Minha cor favorita é primavera. Olha só, é um treco usado por pessoas. Obrigado. O brilho do sol está tão gostoso longe. Não deixe as batatas estão sempre de olho. Drogas liberadas. Irradiando a espada.
ajudando o soldado anterior. Use bem esse presente. Às vezes eu também mereço. Que bom você afirma. Eu tenho dois comentários do mundo. Thank you.
Você não deveria estar matando alguém? Não há nada como o cheiro da mata verde pela manhã. Assim que matar eles, traga-me um fantasma ou dois, e eu os matarei de novo. Irradiante! Aos vencedores, os espólios. O melhor é quanto mais estranha fica a vida, mais sentido ela parece fazer. A floresta protege tudo. Thank you.
tem dois polegares de luz. Acho que vai ficar bom em mim. Joaninhas deveriam se dar bem. Não deixe de me dizer se vira. Tem dois polegares de músculo.